Ao contrário do que muitas pessoas pensam, as Forças Armadas Brasileiras e o regime militar que governou o Brasil por mais de 20 anos nunca foram instituições de direita. Eu sei que muitos de vocês vão abandonar esse vídeo agora mesmo, mas eu tenho certeza que se você assistir até o final e compreender os meus argumentos, talvez você até mesmo mude a sua forma de pensar. Parte da confusão que fez as pessoas acreditarem por muito tempo que o governo militar e as forças armadas eram de direita foi justamente o fato dos mesmos antagonizarem com partidos de esquerda, grupos guerrilheiros e militantes comunistas. Outro fator importante foi o patriotismo. Afinal de contas, os militares sempre utilizaram discursos e símbolos patriotas, além de manter uma rígida disciplina e hierarquia. Uma vez que as Forças Armadas lutavam contra a implantação do comunismo no Brasil, e os seus principais inimigos, como eu já disse antes, eram partidos, movimentos, militantes e até mesmo guerrilheiros de esquerda, era muito fácil rotulá-los como parte da direita liberal capitalista. E durante décadas, a esquerda, defensora do comunismo, utilizou esses argumentos justamente para conseguir mobilizar pessoas para lutar ao mesmo tempo contra dois dos seus principais inimigos, o capitalismo e as Forças Armadas. A estratégia utiliza um pensamento muito simplista. Uma vez que você não é de esquerda, você é de direita, e ponto final. Porém, é muito fácil perceber que em governos de esquerda em geral, sejam eles comandados por militares ou por civis, as políticas aplicadas são sempre predominantemente socialistas. Porém, em regimes militares contrários ao socialismo, não são aplicados necessariamente políticas da direita liberal. Muito pelo contrário, a maior parte deles acaba adotando um modelo de economia mista. O governo militar brasileiro é um excelente exemplo disso. Afinal de contas, ele nunca apresentou os elementos necessários para ser considerado de direita liberal ou até mesmo capitalista. O máximo que podemos afirmar é que o governo militar também não era socialista, mas é impossível incluí-lo dentro de um espectro de direita. Eu sei que tudo que eu estou falando aqui até agora pode parecer um pouco confuso. Justamente por isso, para que a gente possa entender melhor, é preciso começar compreendendo a diferença de um regime socialista e de um regime capitalista. Em primeiro lugar, em um governo de direita, o capitalismo e a liberdade econômica precisam ser predominantes, coisas que não aconteceram durante o nosso regime militar. Outra característica muito importante é o Estado mínimo, onde o governo interfere muito pouco na economia, e suas funções são limitadas à proteção de seus cidadãos contra violência, roubo, fraude e ao cumprimento da lei. Já no socialismo, não existem empresas privadas ou liberdade econômica. Tudo é estatal e controlado pelo governo, como aconteceu no passado na antiga União Soviética e como ainda acontece na Coreia do Norte. No caso da economia mista, as empresas privadas são permitidas. Porém, o governo exerce um forte controle sobre a economia e cria várias dificuldades para produzir, importar e contratar mão de obra. Justamente o que acontecia durante o regime militar brasileiro. Um exemplo mais recente de economia mista é o socialismo chinês, que se abriu ao capitalismo, mas ainda com uma grande interferência e participação do Estado em todas as empresas. Outro exemplo desse modelo é a França, que entre 1981 a 1995 foi governada pelo socialista François Mitterrand, que mesmo sendo de um partido de esquerda, privatizou várias estatais. Isso aconteceu porque o governo estava falido e dependia dos impostos das empresas privadas para pagar suas dívidas. Dessa forma, apesar do Partido Socialista governar o país, a economia era mista e não puramente socialista.
O mesmo aconteceu no Brasil dos anos 90, no governo do social-democrata Fernando Henrique Cardoso, que foi rotulado pela esquerda como um presidente de direita, devido a algumas políticas econômicas e às privatizações realizadas durante o comando do país. Mas sempre foi um representante do chamado socialismo fabiano, uma sociedade com origens na Inglaterra no início do século XX, e que tinha como objetivo implantar o socialismo através de reformas políticas e de forma democrática e gradual, e não através da revolução. Mas mesmo antes de FHC chegar ao poder, as ideias do socialismo fabiano já estavam arraigadas nos responsáveis pela economia do nosso país. Desde o início do regime militar, justamente por falta de um posicionamento de direita liberal, a política econômica fez com que o Brasil se tornasse um dos países mais instáveis economicamente no mundo. A política econômica chegou a mudar 164 vezes e tivemos 5 planos econômicos desastrosos. Entre 1979 a 1985, no final do governo militar, sob o comando do general Figueiredo, o Ministério da Fazenda do Brasil foi confiado ao economista Delfim Neto. Delfim se definia como um keynesiano, uma forma de socialismo não marxista a favor de uma certa intervenção estatal na economia. Ele também considerava que Karl Marx e John Maynard Keynes foram gênios e que, segundo ele, deveríamos reverenciá-los, pois foi subindo em seus ombros que enxergamos mais longe. Mas então por que a maioria das pessoas ainda consideram o regime militar e as Forças Armadas brasileiras como instituições de direita? Bom, a resposta para isso é mais simples do que parece. Na verdade, a maioria das pessoas não compreende os fundamentos da direita liberal e muito menos do capitalismo. Muitos acreditam que o simples fato de existirem indústrias e comércio dentro de um país já o tornam um país capitalista. Mas, se isso fosse verdade, o capitalismo já existiria desde antes de Cristo. O fato é que o capitalismo liberal e a democracia constitucional só passaram a existir a partir de 1776, com o fim do mercantilismo, que foi o modelo econômico predominante entre os séculos XV a XVIII. No mercantilismo, apesar da economia ser baseada na produção e no comércio, existia uma forte intervenção do Estado, com uma série de medidas que tinham como objetivo unificar o mercado interno e a formação de fortes estados nacionais. Ou seja, podemos afirmar que o governo militar brasileiro estava mais próximo do modelo mercantilista do que do capitalismo liberal. Ao mesmo tempo, também é mais fácil, por exemplo, comparar o Brasil da época militar com a União Soviética comunista do que com os Estados Unidos, que era capitalista e liberal. Na União Soviética, por exemplo, todas as empresas eram estatais. O regime militar no Brasil foi o período em que mais se criaram estatais em nossa história. As empresas privadas, nesse período, podiam atuar em nosso país, porém, haviam muitos regulamentos e uma forte burocracia. Portanto, a economia do regime militar não era capitalista e muito menos liberal. Era, no máximo, uma economia mista, com uma forte intervenção do Estado. Com a justificativa de incentivar a industrialização do país e o mercado nacional, a importação de produtos era quase totalmente proibida. A partir de 1976, durante a presidência do general Figueiredo, o regime militar chegou a banir as importações de automóveis, brinquedos, produtos de informática, produtos de beleza e diversos outros produtos de consumo. E aí vocês vão ter que concordar comigo. É impossível considerar um governo que toma esse tipo de atitude como de direita, liberal ou até mesmo simplesmente capitalista. Nesse período, os empresários também eram proibidos de investir em diversos setores da economia, como de energia, por exemplo. O serviço de telefonia também era monopólio do Estado. A Telebrás era a única empresa do setor, não havia concorrentes.
Os serviços prestados eram caríssimos e de péssima qualidade. Assim, o Brasil se tornava cada vez mais atrasado e menos competitivo no cenário global. Quem quisesse um telefone, por exemplo, precisava se inscrever em uma lista do governo. Uma linha chegava a custar 5 mil dólares e a fila de espera dos clientes era de 2 a 5 anos. Na União Soviética, o sistema era semelhante. Nessa época, a população não tinha acesso a várias coisas. Para comprar uma simples geladeira, era preciso se inscrever em uma lista de espera de até 2 anos. Para comprar um carro novo, era preciso esperar 5 anos. Porém, apesar de semelhanças na economia, ideologicamente, a União Soviética e o nosso regime militar eram bem diferentes. Mas nem por isso podemos afirmar que o Brasil seguia uma ideologia política de direita. Mas se deixarmos de lado os critérios econômicos que definem o que é um país de direita liberal e utilizarmos apenas os princípios políticos baseados nas teorias de John Locke, Montesquieu e Francisco Soares, também podemos afirmar que o governo militar nunca foi de direita. Esses autores não falavam em suas obras sobre economia para definir um Estado de direita. Tratavam apenas da relação de opressão do Estado contra o próprio povo. Segundo eles, a essência política do capitalismo diz que o poder do governo deve ser reduzido para que ele não se torne uma tirania. O regime militar, ao contrário, ampliou o poder do Estado, tirando a soberania do povo. As eleições no Brasil eram indiretas e apenas os partidos permitidos pelo governo podiam participar. Existia censura e as liberdades dos cidadãos também eram limitadas. Logo no início do regime, o Congresso foi fechado e mandatos de deputados de oposição foram cassados. Também sabemos que o regime militar prendeu, torturou e matou inimigos políticos. Segundo o liberalismo político, que é a base filosófica da direita, o governo não pode impedir a liberdade de expressão, nem prender ou usar a violência contra adversários políticos. Esse modelo também defende a liberdade econômica e a interferência mínima do Estado na sociedade. Além disso, em um Estado de direita, o governante não pode ter mais poder que o legislativo, ou seja, fechar o Congresso ou cassar mandatos é contrário aos princípios da direita. Porém, mesmo sabendo de tudo isso, com o objetivo claro de associar a direita a governos ditatoriais e autoritários, a militância e a imprensa esquerdista brasileira começaram a rotular o governo militar como se fosse de direita liberal, o que é totalmente errado. Associar o regime militar brasileiro, ou mesmo as nossas forças armadas, à direita liberal é desconhecer completamente o pensamento político. Ou, no mínimo, ser desonesto intelectualmente. Por outro lado, também não é possível associar o regime militar brasileiro, e muito menos as forças armadas, a pensamentos ideológicos de esquerda. Como nós podemos perceber durante o vídeo, os militares brasileiros nunca seguiram nenhuma corrente política ou ideológica específica. Na verdade, eles sempre foram anticomunistas e sem qualquer projeto político para o Brasil. Agora, eu quero saber a sua opinião sobre esse assunto polêmico. Deixe seu comentário aqui abaixo, curta o vídeo e inscreva-se no canal para receber mais conteúdos como esse.